Vazou o hardware do PlayStation 5 Pro, né? O que vai ser a próxima versão do PlayStation 5. Só que a galera tá revoltada, porque o bichinho é brabo, mano. O bichinho é nervoso e a gente deve ter uma resposta também à altura disso da Xbox. Mas a galera ficou muito revoltada. Por quê? A ideia de ter um Xbox Series Pro e um PlayStation 5 Pro tá sendo tão diferente, o salto vai ser tão grande de um console para outro, que as pessoas estão falando que essa geração que tivemos agora do PlayStation 5 e do Series X e S, não serviu de nada. Então no vídeo de hoje eu vou conversar um pouquinho com você, que tá revoltado. E eu acho que tem motivo de você ficar revoltado, mas eu não vou tentar te acalmar. A gente vai pontuar alguns fatos aqui para explicar fatores que podem ter levado isso a acontecer. Para você, que assim como eu, tá tranquilo, tá calmo, não tá tão nervoso com toda essa situação, eu não vou te deixar irritado, não. Mas eu também vou esclarecer o porquê que a galera que tá revoltada tem um motivo para estar tá revoltada uh, e por que também a gente acaba, né? Por mais que você seja tranquilo aí que like seu Play 5, ou você nem tem apego, enfim. Uh, por mais que você não esteja ligando muito para isso, ainda assim tem todo o cenário de games envolvido nessa brincadeira, e acho que é legal você saber o porquê que isso está acontecendo, certo? Bom, vamos começar falando do tal hardware que vazou, tá? Ele teria 33,5 teraflops, eu odeio esse negócio de teraflops, tá? Parece uma palavra inventada, eu odeio essa parada, mas tudo bem. <laughs> Muito chato, né? Mas enfim, seria uma renderização bruta 45% mais rápida que o PlayStation 5 base, um aumento de 2 a 4 vezes na capacidade de ray tracing, uma arquitetura personalizada para aprendizado de máquina, né, de machine learning, o acelerador de IA de 3 300 tops cálculo de obviamente esse acelerador de A a gente está falando de DLSS né e no caso deles que é uh, a AMD então seria o FSR que aí tem entender a tecnologia de upscaling PlayStation Spectral Super Revolution né a AMD também já indicou que estaria aí participando desse processo de melhoria de hardware uh, de aceleração de hardware tá por que começou a revolta? Bom, resumidamente, antigamente a gente tinha gerações que duravam oito anos e essa geração, ela vem a geração PlayStation 5, Xbox Series, uh, tirando o Series S que veio com um preço um pouquinho melhor, é uma geração um tanto quanto mais cara, né? E é, desde o começo essa geração está penando para lidar com os jogos que foram lançados, né? Então já tinham desempenhos que não agradavam muito as pessoas e o que tá acontecendo é que a gente está recebendo jogos que, principalmente, quando no visual deles não é um salto tão grande da geração anterior, PlayStation 4, Xbox One, né? O Switch não entra nisso, porque o Switch, ele tá aí, ele ainda não, não saiu do que seria a geração anterior. Então todo mundo tá se questionando, não é precisava, fomos enganados, não recebemos jogos à altura, né? E de fato, mano, a gente tinha, por exemplo, promessas de. 4K, 120 FPS lá no começo da geração. Uh, e, mano, praticamente não foi entregue, né? Ou você pega o 120 FPS, ou você pega um 4K capado a 30 FPS, né? Então, muito muito foi prometido no começo dessa geração e pouquíssimo foi entregue no sentido de produto final do que a gente recebe, né? Então, sempre você vai ver quando for um assunto assim, Red Dead Redemption sendo é, citado. Porque o 2, no caso, né? Porque, mano, praticamente nenhum jogo é depois dele foi tão impressionante eu diria que o que se aproxima um pouco mais de impressionante com relação à resposta do jogo né é, é, seria o Baldur's Gate né mas ele tem uma mecânica visual até muito mais simples que o Red Dead então assim então o Red Dead ele tomou esse lugar a esse posto que as pessoas acreditam que só o GTA 6 mesmo que vai conseguir uh, mexer nesse poço, né? Dentro disso, eu até separei uma lista dos principais lançamentos que a gente teve desde 2020 e a gente tem ali o, o, o Spider-Man Miles Morales, a gente tem o Assassin's Creed Valhalla, a gente tem o Forza Horizon, né? Então mesmo o Forza Horizon, o último, que é muito bonito uh, ele não é um salto de beleza tão grande pro anterior, né? Aquele negócio que seu olho brilha uh, e ao mesmo tempo o pessoal reclamou muito das mecânicas do jogo, então tem muitas pessoas que preferiram o Horizon 4 do que o 5 a gente teve tipo, o Returnal, que é muito muito nichado. A gente teve o Deathloop. A gente teve uh, agora recentemente aí teve o, o Starfield. Então sempre são jogos, né? Que não surpreendem. A gente, beleza, até pode falar, por exemplo, que eu tô vendo o Elden Ring aqui, né? Baita jogo, mas a gente sabe que ele tem um, uma a beleza dele é muito mais artística do que necessariamente resolução, né? E tudo mais. Então a gente teve bons jogos nesses últimos é, anos, porém, nada que justificasse uma troca de geração, né? E aí que tá, agora a gente já entra, então esse é o motivo da revolta, que eu acho que é o primeiro tópico que eu tinha que apresentar. E aí a gente vai pro próximo tópico, que é: precisava ter lançado uma nova geração? Precisava ter lançado o PlayStation 5, Xbox Series? E aí eu te respondo com um pouquinho de tristeza, talvez: precisava. Precisava porque tinha um déficit, uma defasagem em um sistema dos PlayStation 4 e dos Xbox Ones para o Series uh, e para o PlayStation 5. Que é o sistema de armazenamento. Tá? Então, antigamente, a gente usava nos consoles os HDs, né? Então, os discos de armazenamento, né? Então, literalmente, um disco. O HD ele é. Mano, é, é uma tecnologia que é muito antiga e que foi muito sólida durante muito tempo. Mas a gente não pode dizer que ela estava dando conta. Ela estava penando, tá? Então, só pra gente ter uma noção aqui, o PlayStation 4 ele é de 2013, né? Enquanto o, o PlayStation 5 e o PlayStation e o Xbox Series X são de 2020, né? Então, a gente teve o lançamento desses consoles. Aí, tipo, ah, é Teraflop, é RAM, é não sei o que, é a capacidade de quatro cadras, né? Mas o grande negócio ali é esse sistema de armazenamento e que foi ali que eles falaram, pô, a gente vai investir nisso aqui, a gente vai lançar a nova geração uh, e, vamos, e vamos seguir com base nisso aqui, porque isso aqui é o importante pra gente nesse momento. E a gente teve, por exemplo, o, o Rift Apart, né, o, o Em Outra Dimensão, lá o Ratchet Clank e vários outros jogos que fizeram uso disso aí. Eu, por exemplo, eu tinha sempre, tive um PC muito bom, porque eu trabalho com isso e tudo mais, e eu instalei o Assassin's Creed Valhalla no meu PC, quando ele lançou, e ele rodou muito mal. Ele rodou muito mal. As paradas não carregava era um horror. Meu PC sendo muito mais potente do que a geração do momento. Eu falei, cara, por que, que ele tá rodando tão mal? E naquela época eu já tinha SSD no meu computador, mas eu não instalava os jogos no SSD. Tipo, tinha um pouquinho de SSD que era pra sistema operacional e tal. Mas os jogos eu ainda jogava num HD, mano. A gente tá falando de novo, de quatro anos atrás. E aí, eu fui, comprei um SSD M2, que na época ainda era bem caro, instalei no meu PC e joguei o, o Valhalla pra lá. Isso aí, mano, foi uma mudança muito grande na minha visão da parada, sabe? O esquema de armazenamento ali mudou. Então, para mim, ali foi a hora que eu avancei de geração no meu PC tá ligado Então porque eu já tinha como rodar retracing Eu acho que em 2020 eu já, eu já tava na série 20, por exemplo uh, Eu tinha como rodar retracing Eu tinha como rodar tudo com FPS altíssimo é, Eu jogava em 2K Não era o 4K, mas o 2K sempre me atendeu muito bem Naquela época Quando eu coloquei o SSD dois fora, eu falei Mano, isso aqui realmente é necessário Então eu sei que, <laughs> que é, é, é uma merda Ouvir isso, principalmente porque a, O salto dos jogos não é tão gritante Você vai pegar o Valhalla E você vai comparar ele com o Odyssey Cara, eu acho que o Odyssey se pá até mais bonito, né? Então, é. Quando a gente olha o jogo que a gente vê, é o visual principalmente, a gente realmente não sente isso. Mas eu lembro também, por exemplo, quando eu fui jogar Monster Hunter World no meu PC e no meu PlayStation 4. E o do PlayStation 4, o loading demorava 1 minuto e 10, 1 minuto e 20. E no meu PC demorava 10 segundos. Tudo isso principalmente por conta do armazenamento, tá? então o salto de geração no final das contas é eu acho que ele decepciona muitas pessoas porque velocidade de loading é de carregamento tipo de coisa é muito menos evidente por, do que é, uma, uma melhoria gráfica né e a melhoria gráfica no final das contas quando a gente fala sobre resolução aí a gente vai para outro patamar e aí então esse é o, é o motivo que a, a geração era necessária tá e aí vamos falar de resolução o 4K que é a resolução que esses consoles prometem entregar e que eles entregam o 4K por um hardware muito mais barato? 4K é muito difícil. Quem é PC gamer agora, que tá aí comigo, tá ligado como é que é. Resolução, mano, resumidamente é você ter mais pixels, muito, muito, muito mais pixels dentro daquela tela, tá ligado? E, mano, fazer 4K num PC pra você poder rodar, então, mano, você vai ver, a galera que joga R6, a galera que joga CS, a galera. Essa galera não tá ligando pra 4K, porque essa galera precisa de FPS, mano. Você juntar. FPS e uma resolução tão alta quanto 4K é quase impossível, irmão. Esses dias eu fui colocar o Rainbow Six aqui, que é um jogo que é muito otimizado, que roda em tudo que é máquina. Só que agora o meu setup ele é todo 4K. Esse vídeo é 4K. Então tudo meu é 4K. Cara, fazer esse salto de 4K, papo reto. É, é um negócio assim. Se você quiser ter um PC para rodar tudo que tem hoje no mercado, você precisa investir uns 6 mil reais, 6, 7 mil reais. Você vai rodar tudo em Full HD. Tá tudo, mano. Você pode pesquisar aí até menos do que isso, tá? Se você quiser rodar tudo em 4K, irmão, o seu investimento vai de 5, 6 mil pra 15, 20 mil. Esse é o salto tecnológico que a gente tem que dar, o salto financeiro que a gente tem que dar pra alcançar uma resolução tão alta quanto o 4K, tá? Eu sei, porque eu tentei já colocar o Rainbow Six aqui pra rodar em 4K 144, porque meu monitor é 144, então eu queria bater pelo menos, mais de, pelo menos a casa de 150 fps e eu penei pra configurar. Um computador de mano, mais de 20 mil reais para rodar um jogo em 4K está, estável a 150 fps, tá? Consegui, beleza, rodou nativamente. O que, que aconteceu na tecnologia nos últimos anos, depois do lançamento do PlayStation 5 e por que, que esse salto de agora tá sendo tão bruto quanto esse? Logo depois do lançamento do PlayStation 5 e do Xbox Series X e S, dessa última geração de consoles, a NVIDIA entrou muito forte na evolução da tecnologia ray tracing, na resolução. E aí, mano, os dois juntos é muito difícil você fazer. Você colocar um jogo para rodar com ray tracing, tudo lindo, com 4K e muito FPS, é muito difícil, muito difícil. E é por isso que a Nvidia, e eu tô usando a Nvidia sempre de base aqui, uh, eu tenho todo um carinho, toda uma paixão pela Nvidia, uh, mas não é à toa que a Nvidia hoje é uma empresa que mais cresceu no mercado de tecnologia nos últimos anos. Porque ela entendeu a dificuldade que é você produzir um produto do tamanho que é uma placa de vídeo, que hoje já estão muito grandes. Com o, o, a potência que ela necessita, sem gerar mais calor, porque calor é um problema também, tá? Isso a galera esquece também. Então, tamanho, calor, custo, tudo isso com mais desempenho. Como que eles vão fazer, né? Então, tem uma galera gigante da tecnologia que hoje entende que talvez a gente realmente tenha alcançado o teto de potência visual dentro das limitações que a gente tem de tamanho, de temperatura, de consumo de energia. Tudo isso tem que ser levado em conta. E eu tô falando da NVIDIA aqui porque a NVIDIA agora não é à toa que ela cresceu. Ela cresceu esse tanto porque ela entendeu que ela teria que ser a mais pica em IA, em upscaling, em geração de frames é, artificiais, com DLSS, com inteligência artificial. Então você vê que eles mudaram o, a, o posicionamento deles de mercado. Eles mudaram para tipo assim, mano, a gente desenvolve inteligência artificial. Porque é o que eles acreditam que é o futuro. E quando a gente fala de inteligência artificial, a gente tem aquela noção de... Ah, mas é o, o chat GPT, que eu digito e fala comigo. Ah, é o um negócio que gera imagem lá, que demora um, um minuto, mas gera qualquer imagem. Não, não. A inteligência artificial hoje da NVIDIA, ela tá evoluindo num grau. Que ela vê o que tá acontecendo no seu jogo e ela gera frames do jogo. Coisa que o jogo não tá gerando. Ela está gerando esses frames, o que dá fluidez. Eu sei disso porque eu fui gravar um vídeo de Cyberpunk em 8K. 8K pra você alcançar hoje, você tem que ter, por exemplo, uma 4090 pra você alcançar ele de boa. Eu consegui alcançar 8K com uma 4080. Cara, para eu alcançar isso, é, quando eu liguei da primeira vez, ele tava rodando ali a 16, 18 FPS, o Cyberpunk, né? Na maior qualidade, em 8K. Quando eu coloquei a inteligência artificial, eu consegui bater 45, 50 FPS no Cyberpunk em 8K. Ninguém tem tela 8K É um negócio surreal, assim Você querer rodar essa parada em, 4, em 8K Mas ela é porque ela já é o surreal O 4K ele já é muito difícil de rodar com o que a gente tem hoje E esses consoles prometeram isso E é por isso que esse salto tá sendo tão grande Porque quando de vocês pensaram De novo, ah, Patife, mas esse, esse hardware que, que vazou aí Não é oficial, né? Não dá para cravar Não, de fato não dá para cravar, tá? Isso aqui não é oficial, é um vazamento Pode mudar Mas ele é muito próximo do que realmente tá acontecendo Com a tecnologia, mano o que a gente vai ver agora em questão de evolução é uma evolução muito bruta desses consoles, mas totalmente baseado nessa inteligência artificial, em upscaling, em geração de visual. Então, o que a gente está vendo aqui, na verdade, vai provavelmente ser uma máquina muito próxima do que a gente está recebendo hoje, tá? O, o a versão Pro desses consoles de hoje. O ponto é que essas novas ferramentas vão ter uma estrutura de Ray Tracing muito melhor. O Ray Tracing que é uma, um, uma baita ferramenta legal de trabalho no cinema e que foi colocada nos games porque ela é iluminação natural. A gente tinha uma iluminação muito boa, mas era sempre simulada e tal. E o Ray Tracing, ele, ele cria um, um, um espaço muito melhor de programação pra galera. Uh, quer dizer, pelo menos é o que dizem, né? Não, não tô ligado aí, teria que ser algum game deve pra me falar isso. Uh, mas o negócio mesmo é alcançar a resolução com o frame rate que a galera tá pedindo. E para alcançar essas duas coisas, vai ter que ser na base de inteligência artificial. Deu pra entender um pouquinho a parada, né? Mesmo eu não manjando muito. Eu tive que dar um corte rápido do nada, né? Que o Buddy passou mal. Tá muito calor, mano. Nossa, hoje tá foda. <laughs> de novo, eu não sou um expert em tecnologia. Uh, e não tô aqui nem para tirar a raiva da galera, porque eu acho que se você. Acreditou nas promessas, se você comprou o seu console e se você estava numa expectativa de receber uma parada melhor, realmente é um pouco frustrante uh, quando a gente vê que as expectativas elas foram criadas e muitas vezes elas não foram atendidas, né? Uh, e principalmente quando a gente fala na questão visual, né? Porque é aquilo que está na nossa frente, assim. Você fala, mano, por que, que isso aqui não é tão legal quanto o outro, né? Acontece que para você produzir um jogo nessa altura que a gente hoje está exigindo também. É um investimento muito grande das empresas. Mas, no final das contas, isso já refletiu na gente, né? Então, beleza, a empresa precisa investir mais para fazer um jogo bonito. Mas é que essa geração foi uma das gerações que confirmou o valor de 70 dólares. É nos jogos, né? Então os jogos ficaram mais caros, né? Eles estavam começando a ficar mais caros no final da outra geração, já estavam ameaçando. Mas essa é a geração que, é assim, não, pô, você quer a versão de anterior, você paga 60 dólares. Na versão do console da atual geração é 70, né? Então, no final das contas, é, pra gente, pro, pro, pro consumidor final, eu tô pagando mais caro e praticamente recebendo a mesma coisa, né? Como eu falei, o que, que me deixa satisfeito e muitas pessoas? os jogos não sendo muito bons e tem que lembrar que as empresas que desenvolvem os jogos elas não necessariamente estão presas ao à plataforma né então elas já lançam dentro das suas engines né então elas têm é, elas têm é, engines para lidar uh, por exemplo a cd project ela tinha lá a red engine né que é a, a engine do cyberpunk Cyberpunk é surreal de bonito, mas a Engine é uma merda de trabalhar, né? Tanto que eles vão sair, eles vão para um pra para fazer o The Witcher 4, né? Eu acho que é um que eles vão. Então, mano, é tá muito ainda na mão da empresa que está desenvolvendo o jogo, né? Aí essa empresa então teve um aumento de custos muito grande, né, para você ir para essa geração um baita risco, que é que nem a gente viu com o Cyberpunk. Então o Cyberpunk não conseguia rodar, cara, nos consoles da geração anterior a tempo, sabe? Então, tipo, a gente tem uma pressão muito maior de investidores. A gente tem um mercado que tá pegando essas empresas de, de desenvolvimento e esmagando eles, né, que é o que a gente chama de crunch, colocando essa galera para trabalhar uma tonelada. É, então eles estão esmagando essa galera, eles estão prometendo coisa para os clientes, eles não estão entregando o que eles prometeram lá no começo, no lançamento, das pessoas que investiram um valor muito alto. Uh, e eles estão apertando o nosso orçamento, aumentando os preços. Então, mano, a gente tá vendo um cenário que tá dando passos muito complicados pra gente se estabelecer, né? Então, o Dev, que tá desenvolvendo um jogo super difícil, quando ele termina o jogo, grande chance dele ser demitido, sabe? A gente tá num momento ruim do nosso mercado no sentido de. Uh, tipo, a principalmente diria eu, né? Mas não tá ruim só pro tipo Way, tá ruim também pro pessoal do indie, porque o pessoal do indie tá sendo esmagado por esses jogos. A gente tava vendo um caso de uma de uma desenvolvedora menor, Ali, acho que ela tem duas ou três pessoas. Eles fizeram um super planejamento para lançar o jogo deles numa data que seria perfeita, e assim que eles lançaram, aí pegou um monte de jogo clássico e socou na Steam, jogos, né, que tem muito nome. E o jogo dessa desenvolvedora indie foi lá para baixo no rank de lançamento. Eles perderam mais marginal de lançamento, porque o lançamento deles foi escondido. Então, ao mesmo tempo que a gente tem indies geniais entrando e são muito caros de fazer, tá? Mas são muito bons. Estão entrando com tudo no mercado e vindo para, mano, garantir um público fiel com um valor justo, né? Então, tipo, a gente tem um power de maluco que explode e fica daquele tamanho. A gente tem também Uh, um mercado que tá esmagando todo mundo. Muito jogo, tudo ao mesmo tempo, tudo muito caro. E quando ele é muito caro, ele é ruim para a empresa que tá desenvolvendo, ele é ruim pro cliente, ele é ruim para todo mundo. Que no final ninguém tá saindo bem ninguém tá saindo satisfeito, né? Então, de novo, grandes jogos estão sendo lançados, né? Eu tô feliz porque eu tô jogando muitos grandes jogos, porque eu tô pô, fazendo grandes coberturas, porque a gente, o Brasil, como um país que há muitos anos vem se destacando no crescimento de games, né? No crescimento que eu digo porque, tipo, pô, a gente não é nem perto de um. Estados Unidos ou de uma Europa em sentido de tamanho geral, mas o crescimento aqui é sempre muito interessante, né? Porque a gente tem um público que abraça muito isso, que gosta uh, e que mesmo com toda a dificuldade financeira que a gente tem de ter esse hobby, a gente investe, a gente vai para cima e a gente continua crescendo em número de gamers é, diariamente, assim. É, um, é uma escala muito grande. Então a gente tem esse interesse, mas a gente está dentro de um mercado que está sendo extremamente predatório com todas as pontas dele, né? Com é, o mercado de entretenimento no geral também tá sempre esmagando a gente, está sempre cobrando muita gente para a gente ter um mínimo, a gente está tendo que pagar muito. Né? Então, eu entendo a revolta da galera. Eu gosto dos jogos que estão sendo entregues. Uh, mas eu entendo completamente a reclamação de todo mundo que está falando sobre não ser entregue. Porque o custo pra gente, no final das contas, está subindo. E por mais que a gente tenha grandes jogos, que nem foi o Baldur's Gate ano passado, são poucos os jogos que vêm com essa imensidão que foi Baldur's Gate, né? Uh, e mesmo quando vem, a gente fala: Mas peraí, mas eu precisava ter comprado uma máquina desse nível para rodar esse jogo. A gente começa a se questionar. Né? É, a tecnologia está tendo pontas muito legais, mas até onde é, eu preciso investir tanto dinheiro para ter essa tecnologia? Enfim, são papos para gente conversar muito e pra gente ficar de olho e acompanhar. né? Se você gosta desse estilo de conteúdo, eu tenho de conteúdo, eu tenho o projeto Atlas, é um podcast que conversamos eu, Panetone, Lux Salamander. Inclusive um dos tópicos dessa semana foi um ex-CEO é, da PlayStation, CEO, um cara importante na PlayStation, lá falou que a partir de 200 milhões de dólares o exclusivo se torna um risco. A gente conversou um pouquinho mais disso lá. O link do o canal do Atlas tá linkado aí embaixo. Mas eu, obviamente eu quero saber também a opinião sua aqui, tá bom? O Atlas é um podcast também, tá no Spotify. Fechou? Tem todos os links aí. Mas me fala aí, o que vocês acham de tudo isso? E PlayStation 5 Pro ou Xbox Series Pro, vai comprar ou não vai comprar? E eu vou comprar, né? Fazer o quê? Eu, sei lá, né? Quem sabe eu não preciso comprar, talvez. Mas talvez eu tenha que comprar. Eu não sei. A gente não sabe. Mas vamos ver em breve como é que vai ser. Deixe seu comentário, seu like se você gostou. Se inscreve pra mais conteúdo. Tamo junto. É nóis. Um beijo. Até a próxima. Valeu e tchau.